eles diziam que era mais fácil a cobra fumar do que o Brasil mandar gente para a guerra. Nós fomos na Itália lutar por isso, pela liberdade e pela democracia. Porque o soldado brasileiro era um soldado valente. Em 1943, eu fui para o Rio de Janeiro, fui incorporado na Escola de Aeronáutica. Embarcamos para a Itália, desembarcamos em Nápoles. Foi uma fase muito difícil, porque longe da família, né? Clima diferente, muito frio. Nós perdemos lá 8 aviadores em combates aéreos. Eu trabalhava lá no hospital, dando assistência como auxiliar de enfermagem. Eu fui visitar a ala do pessoal do Exército e encontrei lá um soldado que foi ferido em combate, perdeu os 2 membros inferiores, os 2 superiores e ficou cego. E ele só pedia a morte. A gente nem acreditava que estava chegando no Brasil. Foi muita alegria, foi uma vitória. Força Expedicionária trouxe para o Brasil a redemocratização nacional. Notei que os italianos lá têm devida gratidão pela ação da Força Expedicionária Brasileira na Itália.